gente linda do meu coração, tudo bem com vocês? Aqui comigo tudo bem, graças ao nosso bom Deus, não é, Bira? Fala, galera! Gente, sobrou legumes em casa? Vamos fazer um bololô de legumes? Muito fácil, com todos os legumes que a gente tem em casa. E fica delicioso! Bora fazer essa receita, Bira? Bora! Então vamos lá, o que que a gente vai usar? Eu vou fazer com tudo que eu tenho em casa. E vocês aí também faz com tudo que tiver em casa. Não é, Bira? Sim! Então vem aqui. Eu tinha aqui em casa, olha, batatinha, batata doce, repolho, couve-flor, cebola, cenoura e pimentão. Vou usar 2 ovos, aqui eu tenho 1/2 xícara de azeite para dar aquele gostinho especial, né, Bira? Sim! Tô usando polvilho doce e vou usar requeijão e queijo ralado. E vou usar também fermento de fazer bolo. Bora fazer, Bira? Bora! Então vamos lá, olha só isso aqui. Vou colocar aqui, ó, dar uma batidinha aqui nos ovos para dar uma misturadinha, ó. E lembrando, pessoal, se vocês gostarem, já senta o dedo no like, compartilha o vídeo no WhatsApp, no Facebook, manda no grupo da família, no grupo dos amigos. E se for novo por aqui, se inscreva e ativa o sininho para não perder nada, né, mãe? É isso aí. E aqui a gente faz com muito amor, com muito carinho, com muito o quê, Bira? Orégano. É isso aí. Gente, olha, não tem nada pra, assim, diferente de fazer, ó. Vou colocar o óleo. Olha só que facilidade. É muito fácil, você come vários legumes, gente. Fica, vai virar tudo um só, né, mãe? Dando spoiler aí, aqui. Nossa. Você vai ver que legal que fica e você come vitamina. Verdade. Se você tiver batatinha, o que você tiver de legume em casa, coloca, né, Bira? Sim. Ó, aqui eu tenho, ó, uma colher bem cheia. Essa aqui é uma colher de sopa, ó. E se você não quiser colocar requeijão, queijo, não precisa. É, se quiser pôr creme de leite, pode colocar também, né? Não precisa pôr o requeijão, se você não tiver. Eu tô pondo porque eu tenho aqui, ó. Gente, isso é bom demais. Pera aí. Vamos dar uma dissolvida aqui, ó. Gente, vou colocar os temperos. Aqui eu tenho 1 xícara de café de sal, orégano e páprica doce. Vocês podem pôr picante se gostar, né? Já para misturar bem esse tempero aqui. E fica bem temperado, saboroso. É, lembrando, tempero a gosto de vocês, a gosto do freguês, né, Bira? Isso. Porque às vezes tem coisa que eu gosto, tem coisa que vocês não gostam do que eu gosto, então faz do gosto de vocês, não é verdade? Ora. Agora eu vou vir com todos os legumes. Ó, vou colocar aqui, ó, peraí. Ah, não, vai com a mão mesmo, que eu acho que vai ficar melhor. Lavei a mão, viu? Sábado passado. Ô, Bira, você tá aqui pra contar a verdade, Bira? Olha. Gente, olha quanto que isso vai ficar de legumes, nossa, né, Bira? Nossa, gente, é pura vitamina, você come. Você sabe que o Bira, ele é... Em tempos de doenças infecciosas, né, gente? Ele tem que comer verdura, legumes, vitamina... Pra se fortalecer nosso corpo, nossa imunidade, né? É. O Bira, ele gosta de coisas naturais. Ele come bem, assim, outras coisas também. Mas ele ele ama legumes, né, Bira? É mais que carne, né? Gosto bastante. Gente, olha aqui. Vamos mexer bem mexido pra misturar bem mesmo, ó. Gente, agora a gente vai vir com, ó, o queijo ralado. Pode pôr o queijo da preferência de vocês, né, Bira? Sim. Ó. E vamos dar uma mexida. E aí vamos fugir da farinha branca. Mas se vocês quiser, pode colocar, né, Bira? Sim. Ó, vamos aqui. Eu tenho polvilho doce, ó. Ó, 1, 2, 3 colheres. Essa colher minha, ela não é de sopa. Ela é um pouquinho maior do que a de sopa.
Então, é 3 colheres, assim, se for a de sopa de vocês, vocês podem colocar 4. Porque ela, a minha é um pouquinho maior, né, Bira? É. Gente, isso daqui, vocês vão ver que legal que fica, e diferente. É gostoso, né, Bira? É aquele bololô, assim, ó, que mistura todos os legumes. E, nossa, você come, você sente o sabor da cenoura, o sabor da batata, o sabor de tudo, né, mãe? É isso aí. Muito bom mesmo, gente, ó. Vou colocar uma colherzinha dessa de café. Essa aqui não é, é de sobremesa, mas vou colocar meia, ó, tá vendo? Acho que vai mais um pouquinho, ó. Pronto. E lembrando que todos os ingredientes estão na descrição do vídeo, gente. É isso aí. Isso aí é comida, né? É com meu comelãozinho aqui. Eu, né, mãe? É, você mesmo. Só eu. Gente, a gente tem que estar se curando na boca. Eu já ganhei uns 2 quilinhos. Já tô firme de novo. Olha, gente, ó. Tentando emagrecer. Olha como tá braçuda. Tá brincadeira. Não, tá não. Brincadeira, gente. Brincando. Nós gostamos de brincar, né, mãe? É, pra ficar mais divertida a receita, né? Mas que tá braçuda, tá. É, tem gente que também tá aqui com os bração, tá fortão. Vocês nem sabem. Olha, aqui tá pronto. Untei essa forma com azeite pra ficar mais gostoso também, ó. E vou colocar aqui, vou fazer assim pro Bira poder pegar aqui, né, Bira? Sim. Olha isso aqui. O ó do que, Bira? Tá curioso? O ó do borogodó. É. Tem gente que fala que quando a gente fala o ó, é que não é legal. Mas, gente, nosso ó é legal. Que é muito legal, né, mãe? É o ó do borogodó mesmo. É, sabe? É porque eu tô falando assim, é o máximo. É, é top, né, Bira? Sim. Gente, olha aqui. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar no forno a 180 graus e deixar 30 minutos. E já já voltamos. Beijo. Gente, olha isso aqui. Ficou pronto, gente. Perfeito, né, Bira? Nossa, olha que bonito. E o mais importante, delicioso, né, Bira? Ficou 30 minutos, né, mãe? Ficou. 30 Pessoal, minutos. Senta o dedo no like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha. Bora atacar, mãe? Bora, ó. Vamos cortar isso aqui, ó. Gente, isso aqui com um cafezinho. Não, Bira, isso aqui já fica mais pro um, assim, uma janta, né? Ah, eu como com café. Ai, Bira, olha. Vamos como cortar. Não tem essa não, gente. Ah, o Bira, bom, o bololô é seu, você faz como com ele, com o jeito que você quiser, é né? É isso aí, gente. Não tem regra, não. É. Muita calma, a né? A regra é você quem faz. É verdade. E Bira. Peraí, vamos cortar. Mas pra uma janta também, gente, é super saudável. Se você quiser, você pode tirar o queijo, né? Porque daí vai ficar melhor ainda. Pra quem é vegano, vegetariano, tira o queijo que vocês vão ver, gente. Que delícia essa receita. É, verdade. Olha isso aqui, gente. Nossa, show de bola, né, mãe? Delicioso. Olha, nossa. Muito legal, gente. É, agora vamos atacar, Bira? Bora. Deixa eu tirar aqui uma aqui. Tá meio quentinho, mas olha. Peraí. Vai sair. Nossa. Olha, isso aqui. É de comer, como eu falo, chorando. E como eu digo, é de comer com as mãos pro alto, que é um assalto de delícia. Gente, olha. Vamos lá, Bira. Ó. Passa pra cá, passa pra cá. Fala, Bira. Esse tá bom demais. Bom é pouco. Saboroso. Nossa, ó, muito bom. Tudo cozidinho, né?
Tudo cozidinho. Muito fácil de fazer, delicioso, com tudo que você tem em casa. Espero que vocês façam. Fiz com muito amor, com muito carinho, muita orégano. Beijo, meus lindos, minhas lindas. Amo vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!